interessante que nós estamos aqui, né, e nesse corre-corre do dia a dia, nós deixamos passar muita coisa. Esquecemos, de repente, de agradecer, né, o nosso corpo, esse corpo que nós recebemos de Gaia, né, da Mãe Terra. É um verdadeiro presente, porque através desse corpo, nós, que nós habitamos nesse corpo, é que nós vamos nos desenvolvendo. A gente nem percebe, né? Como esse corpo é milagroso, né? Ele bate os seus pulsares, né, do coração. A gente nem liga, né? É uma coisa natural. O nosso corpo, ele funciona, né, dia após dia, ano após ano, e a gente nem... É um detalhe, é o nosso corpo físico. A gente, né, está preocupado em ganhar, em receber, em pagar. A gente sobrecarrega, né, com excesso de toda a natureza, nosso corpo físico, né? A gente nem se dá conta. Tem pessoas que ficam alcoolizadas demasiadamente, quase todo dia, né? Tem pessoas que se ingerem drogas, outras drogas, né? Falar mal dos outros, também isso é droga. Ficar vendo a vida dos outros, isso também é droga. E a gente não percebe isso. Porque quando você está olhando a vida dos outros, quando você está falando a vida dos outros, mal dos outros, você está olhando para fora, você está olhando para fora e esquece de olhar para dentro, no seu templo. Né? Esse veículo, que é o corpo físico, ele, né, ele recebe o nosso espírito para que a gente realize as nossas experiências materiais, que são tão importantes. Né? Se todos compreendessem a fisiologia do corpo humano, que abriga uma alma imortal, que é o templo do espírito, acho que a gente ia cuidar com mais zelo, mais carinho. Como nós falamos, ele é um dos presentes mais importantes que se pode receber de Deus. Um dia, todos nós vamos devolver a Mãe Gaia, o corpo, de uma forma mais inteira, né? Esse vaso físico, ele é único, ele foi especialmente criado para passarmos pela experiência da nossa alma.